4. Eu vou entrar pela prancha, na hora que soltar eu voltar, eu tô indo pela prancha. Bora time, bora time, bora time. É agora, hein, agora, hein. No já, 1, 2, 3 e vai. Estou repulsando o Otite. Me vem ver que o Blade foi da partida pra mim. A justiça vem de cima! Hora de acertar as contas. Abate, abate. Linda lag. Hora de acertar as contas. Meu Deus, o baixo tá me atirando. Tô apontando a cabeça. Matei. Tô achando. Caralho, ele tá voltando na capa do azar agora. Eu não quero que esse cara ulte aqui no meio. Morreu, morreu, morreu. Hora de acertar as contas. Agora tem que ir outro lado. E acho certo. Vai seguir ele. Olha como ele vai. Trocou a skin dele pequeno. Ah, é verdade. Foca positivo, rapaziada. Até Valhalla. Não precisa pagar. Puta da hora de acertar as contas. Botaram o teleporte na nossa costa e começaram a morrer de propósito porque a gente falou nossas contas. Ninguém entrou dentro pra ser branco. As contas. E a minha medo não era assim. Heróis hora nunca de acertar morrem. As contas. O Rodhog ele tinha acabado de ressuscitar, mano. Que bosta. Quantos teleportes ainda amanhã por isso? Acabou, acabou o teleporte. Acabou, ganhamos. Vai ter que time ainda. Mantém eles longe, mantém eles longe. Que porra, gente. Toma água. O que eu tô fazendo? Olha o lixeiro aí, ó. Olha o lixeiro, o garim. Garim. Agora essa área é a rua. Ah não, mas essa porra deve ser nervada, cara. Ele que recarrega. BT que recarrega. Agora deve ser a rua. Ah, Reaper não matou. Reaper tá. Foi, Reaper. Daria na bola, só tem uma feira. Tô chegando, tô chegando. Ah, era só o Sarapa. Só o Sarapa caiu pra ele. Mata
Luz, ah, luz. Não consigo acertar ele, velho. Pronto. Segura avançado. Peraí, premiado. Nossa, essa IT de tubarão ficou foda, cara. Tá vendo? Tá vendo? Tracer! Tracer da mão. O Luto entrando. Pega o Luto primeiro. Olha o Macri no meio do ponto aí. Boa, Luto e Macri mod. Tracer meada. Ah, já tô voltando, tá passando. Foi 5 contra 3. Vamos apertar o Luto. Vai, esse rank era no Wall. Já saiu, tá vendo? Já pode dar. Cara, tem alguém falando retorno, velho. Já é o Mel, cara. É o Mel, cara, que eu sei. Ai, obrigado. Já dá pra ir ou não? Já, já caiu. Não, saiu? Não, caíram sim, você consegue usar. Ah, legal, pena que eu não comprei.